the stove and you freeze in the winter and you curse to the wind at your fate when you haven't any shoes on your feet and your coat is in the spare and you look 30 pounds underweight. When you go to get a word of advice from the fat little pastor, he will tell you to love evermore. Put your hand up, don't you laugh, rat-a-tat, at the window. At the window! See how love flies out the door. For money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes the world go round, the clinking, clanking sound of money, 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 get a little, get a little, money, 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 O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos conta com uma grande estrutura de lazer e essa rede ficará ainda maior e melhor. Com o Hotel dos Metalúrgicos que está sendo construído na Praia Grande, a 50 metros da praia. Com um projeto moderno e arrojado, o hotel da categoria terá todos os equipamentos para o lazer de qualidade que você e sua família merecem. O sindicato trabalha para que o metalúrgico tenha mais qualidade de vida. Você merece. Escuta, Paula. Oi. Vou ter que cancelar a viagem no fim de semana. Ah, é sério? Sério. Fui escalada com acidente de trabalho na sexta-feira à tarde. Vou perder a mão. Mas assim, de repente? De repente não. Tem dias que isso tá pra acontecer. É. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Boa noite, está no ar o programa Voz do Trabalhador. A você, minha amiga, meu amigo, trabalhador, trabalhadora, jovem, muito obrigado pelo carinho, prestígio da sua audiência. No ar mais um programa onde vamos discutir assuntos que realmente interessam a você, meu amigo, minha amiga. Assuntos realmente pertinentes à nossa cidade e ao seu cotidiano. Eu vou perguntar uma coisa para você aqui. Você pratica alguma atividade física hoje? A dona de casa pratica, porque ela varre, ela passa pano, ela limpa vidros, ela faz um monte de coisa. Automaticamente ela está exercendo alguma atividade física. Pode não ser a correta, a certa, mas alguma coisa ela está fazendo. Mas você já pensou que você precisa trabalhar mais o seu corpo? E às vezes a pessoa fala, pô, vou fazer uma academia, mas cansa muito. Você sabia que fazer uma academia, você trata também o teu emocional? Hoje nós vivemos uma sociedade extremamente estressada. Para você que acompanha e vai no mercado, sempre tem alguém irritado, alguém bravo, alguém, sabe, que perde o equilíbrio rapidamente. Isso é um estresse, é o que mais mata hoje em dia, é o estresse. E o sedentarismo não está longe disso não, hein? Vem aí... Trazendo números, quem é sedentário acaba tendo problema de saúde. E não são poucos, não. São muitos. Por isso é muito importante você exercer alguma atividade física. Você não pode se acomodar. Por exemplo, você, minha amiga, que acorda de manhã, faz o café da manhã, arruma a cozinha da manhã, depois arruma a casa e limpa a casa e faz o almoço. Todo mundo almoça e você arruma a cozinha. A sua atividade é corrida, eu sei disso. E tem umas mulheres ainda que exercem função extra casa ainda, que trabalha fora de casa ainda, vai levar filho, ou seja, é uma correria danada. Mas você precisa estar com o seu corpo em forma, isso não é o bastante para você, não. Tem que ter com a sua condição física bacana, se um dia você vai travar, você não vai aguentar. E é o momento de extravasar também, porque a academia, gente, é um clima gostoso, é um ambiente bom. A saúde começa você cuidando do teu corpo. Corpo, cuidado com saúde, vai cuidar da sua mente também, porque você acaba conhecendo pessoas, trocando informações com as pessoas. É um ambiente muito saudável. Eu aconselho a você fazer academia. Não seja que nem o Titico. Titico exerce duas modalidades, halterocopismo e arremesso de bituca. Ele não toma vergonha na cara, ele tem que partir para alguma atividade física. Por isso que ele é um peixe boi hoje, está gordo, está obeso, está pesado. Mas nós vamos convencer ele, a partir deste programa, a fazer alguma atividade física. Porque hoje nós temos aqui como convidada, que vai falar de um tema que interessa a todos nós. Principalmente aos trabalhadores que têm suas funções repetitivas, que carregam peso, como carregar um peso, como preparar o corpo para isso. É uma pessoa, além de bonita, educada, simpática e uma profissional de um talento fantástico, indiscutível. Hoje estamos recebendo e vamos conversar com a Luzia Alves Gomes. Obrigado por ter aceito nosso convite.
Boa noite, Luz. Boa noite. Eu vou te chamar de Lu Alves, Luz Alves mesmo. Por que Luz? É por esse brilho todo assim? Não, na verdade, é o significado do meu nome, é. Né, no qual eu fui batizada devido a uma promessa que minha Luzia mãe fez. Luzia quer dizer luz. Isso. É. A Santa Luzia, porque eu nasci com problemas de vista é. E eu ia ficar cega. E aí, como ela é devota, a santa, ela, na cura, ela resolveu me batizar com o nome da santa. Que, a Santa Luzia é a protetora dos protetora olhos. Protetora dos olhos. Dos olhos, né? Isso. Por isso, a homenagem à Santa Luzia. A santa. Aí ficou Luz. Luz Alves. E com esses olhos, você hoje enxerga muito bem. Muito bem. É que não dá pra focar, mas tem os olhos lindos, tá vendo aí, Ana? Ainda bem que a Santa Luzia atua aí com sua graça e hoje você está bem aí vendo tudo e essa maravilha toda. Gente, vamos falar de uma coisa. Me fala um pouco de você. Vamos conhecer você, Luz. De onde você é, onde você nasceu, casada, tem filhos. Fala um pouco de você para quem está em casa conhecer um pouco da sua história. Eu nasci em Mombasa, no Ceará. Meu pai veio para São Paulo para melhorar de vida, né? Deixou os filhos e a esposa. Minha mãe estava grávida de mim e quando aproximadamente aos 2 anos de idade, eu vim para São Paulo com ela, ao encontro do meu pai, né? E foi assim que nós viemos para São Paulo. Os retirantes vindo buscando Exatamente. Uma condição melhor, porque naquela época era difícil viver Exatamente. No norte e no nordeste do país, era meio complicado. Hoje já mudou bem a figura, já não é tanto assim. Isso. E aí você veio para São Paulo, que ano você esteve aqui? Em 81, 82. Aí você passou a estudar. Sim. Estudei, né? Minha mãe, poucas condições. Eles deram um mínimo que a gente podia básico, na época. Né? Básico que a gente podia na época. E criou-se todos muito bem. Então aí todos na luta. Estamos. E como. Você é casada? Sim, eu sou casada. Filhos? Né? Não tenho filhos, tenho uma cachorrinha. Melissa. Aposto o nome dela, adivinhei o nome dela. Melissa. Já falo, porque eu também tenho meus cachorrinhos, são meus bebezinhos, 4 cachorros, eu fico conversando aqui sobre cachorros agora. Então por isso que eu conheço a cachorra dela, Melissa. Inclusive o meu marido era o veterinário dela. É. Ela que me apresentou o meu marido. Ah, foi? Foi. Mas ele continua sendo veterinário dela ou não? Continua, né? Não sei se falou que era, vai que você. Não, depois que passou a casar, foi, não, vou mudar de veterinário, não, né? Não. Ainda bem, sinal que é de boa competência. E como você entrou nessa profissão? Onde foi que você viu hoje? Você é uma professora. Sim. Tá, me fala como foi o seu início de carreira, como foi o seu foco nisso aí. Bem, eu trabalhava num outro ramo, né, de atividade. Eu trabalhava num ramo de seguros, numa ótima seguradora, na Marítima Seguros. Eu fazia faculdade de secretário executivo bilíngue. Eu gostava muito de trabalhar nessa empresa, eu queria seguir carreira lá dentro mesmo. E eu comecei a fazer academia por volta de 2000, no ano de 2000, academia de musculação, né? E comecei a interagir melhor. Isso esteticamente, para buscar a questão estética. Exatamente. Tá. E comecei a interagir melhor, a entender melhor, ter uma consciência corporal, um entendimento melhor do meu corpo e da saúde. E eu, como eu gostava muito das duas coisas, de trabalhar com o lado financeiro da empresa, administrativo da Marítima Seguros, e também pro lado da educação física, eu fiquei em dúvida e resolvi transferir o meu curso para educação física na época. Então, minha encarregada chegou em mim uma época e disse, olha, você transferiu o curso de Educação Física, mas não condiz aqui com a sua área, né? Como que você vai querer seguir carreira aqui na empresa? Falei, não, eu consigo. Se eu montar um projeto legal no qual eu consiga aplicar dentro da empresa em que eu trabalho, eu consigo sim, no ramo de Educação Física. E eu criei, né, um projeto, uma ideia, no qual fosse implantar na Marítima Seguros a melhoria da qualidade de vida dos funcionários. Entrei no curso de Educação Física e no meu primeiro ano eu já montei o projeto, né, de implantação de academia dentro de empresas de grande porte.
Fiz uma pesquisa de campo, no qual apresentei na conclusão do meu curso, e apresentei à empresa. Né? Só que como este projeto requer um ambiente grande, amplo, e também um investimento grande, não houve respaldo, né, quanto a isso. Mas, mesmo assim, eu passei ele para uma entidade sindical no qual eu era associada, que era associada ao Sindicato dos Securitários. Eu apresentei o meu projeto para este presidente, no qual ele investiu. Abraçou esse projeto. Abraçou aí o projeto. E você é formada em Educação Física? Sou formada em Educação Física. Desde? Desde 2004, 2005. Porque foi na 2004. 2000. Mas não se arrependeu de ter mudado a área? Não, de forma alguma. Você não seria uma executiva ou uma executiva? Na verdade, eu nasci para ser professora. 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 Agora me fala uma coisa aqui. A gente acompanha em alguns telejornais, em alguns programas noticiários, que as grandes empresas hoje aplicam como se, aquela ginástica... Ginástica laboral. Laboral. O que isso influencia no rendimento do profissional? O que isso pode ajudar e agregar de forma positiva para a empresa? Então, além de prevenir contra as doenças ocupacionais, ela promove um bem-estar físico e qualidade de vida no ambiente de trabalho, diminui os afastamentos, o índice de afastamento por conta dessas lesões e melhora, para a empresa, melhora na produtividade. Há rendimento? Há rendimento. O emocional também, ele é trabalhado paralelamente? Bastante. Ou como bastante, é que funciona aí? Porque a atividade acontece em grupo. E no meio tempo, quando a gente aplica a atividade com os grupos, tem um ambiente mais descontraído, em que as pessoas acabam observando interagindo, é divertido. É legal, há uma consciência corporal, a pessoa entende mais a postura que você deve ter, né? Estar no ambiente de trabalho. Ô Luz, a gente acompanha alguns psicólogos, diz que é muito complicado o relacionamento de trabalho entre funcionários. Às vezes estão ali o dia inteiro juntos, mas não se relaciona bem. Essa atividade laboral, ela pode ajudar esse relacionamento? Sim, demais. Hoje em dia as pessoas estão muito intolerantes, impacientes e ocasiona uma série de consequências, problemas no meio de trabalho entre as pessoas que acabam levando isso para casa e também para o lado pessoal entre elas. E a ginástica laboral promove, né, esse bem-estar entre elas interagindo com atividades lúdicas, né, em que a gente promove em pares alguns exercícios, e isso faz com que as pessoas se conheçam mais, melhor. Né? Porque às vezes ser humano tem a mania. Olha, a pessoa fala, essa pessoa deve ser chata, deve ser nojenta, essa pessoa ser metida, e acaba não damos oportunidade de conhecer as pessoas. As pessoas. E essa atividade aproxima as pessoas. Aceitar, né, as ideias, né, o modo de ver, modo de viver das outras pessoas. Gente, o negócio, esse programa de hoje é muito importante. Quando fala de saúde, muita gente só pensa em médico, né? Pensa em hospital, pensa em remédio, pensa em tudo. O tema de hoje é saúde. Às vezes eu falo assim, tem que ir no dentista, viu? Ah, não, mas não estou com dor de dente, mas dente é saúde. Só um dado aqui, aproveitando que entra no contexto do programa. Você sabia que a maior causa de infartos proveniente da boca? A inflamação de gengivas, dentes podres, que acabam contaminando a corrente sanguínea, contaminando o coração, inflamando o coração e matando as pessoas, sabiam disso? Então, saúde não é só a parte médica. Quando você faz um exercício físico, você está cuidando da sua saúde. Quando você faz exercício físico, você está cuidando do teu emocional. Quando você faz exercício físico, você está cuidando da tua mente, diminuindo o seu estresse.
Vamos pensar um pouco mais em qualidade de vida. Aproveitar que a Lúcia está aqui, nós vamos começar, mas nós vamos explorar muito ainda. Nós vamos conversar bastante com ela. Inclusive, algumas dicas para você que é dona de casa, que fala assim, ah, eu não tenho tempo de academia. Você tem tempo sim, é você que está arrumando desculpa para não ir. Mas mesmo assim, nós vamos com ela depois aqui pegar umas dicas, o que você pode fazer no seu cotidiano, na sua casa, para que você tenha uma qualidade de vida melhor. Voz Trabalhador volta em um minuto. O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos conta com uma grande estrutura de lazer e essa rede ficará ainda maior e melhor. Com o Hotel dos Metalúrgicos que está sendo construído na Praia Grande, a 50 metros da praia. Com um projeto moderno e arrojado, o hotel da categoria terá todos os equipamentos para o lazer de qualidade que você e sua família merecem. O sindicato trabalha para que o metalúrgico tenha mais qualidade de vida. Você merece. Escuta, Paula. Oi. Vou ter que cancelar a viagem no fim de semana. Ah, sério? Sério. Fui escalada para um acidente de trabalho na sexta-feira à tarde. Vou perder a mão. Mas assim, de repente? De repente não. Tem dias que isso tá pra acontecer. É. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Olá. E eu tô aqui pra falar sobre algo muito grave. Ah, no Congresso Nacional,
um projeto de lei que pretende regulamentar a terceirização do trabalho no Brasil. Imagine a escola dos seus filhos sem professores, hospitais sem médicos e enfermeiros, uma construtora sem operários, todos substituídos por profissionais com menos direitos e garantias. A terceirização se dá quando o trabalho de alguém é vendido por um intermediário que lucra com isso. O projeto pretende autorizar essa prática de forma generalizada. O resultado será prejudicial a todos os brasileiros, pois os trabalhadores perderão direitos e garantias conquistados com anos de luta. A proposta traz benefícios apenas para os empresários que usarão a mão de obra com custo baixo. Você sabia que as maiores vítimas de acidentes de trabalho no Brasil são os trabalhadores terceirizados? Caso ocorra a aprovação desse projeto, teremos redução dos atuais salários e empresas sem empregados, pois todos serão terceirizados. A terceirização existe para que a produção fique mais barata, o que pode acobertar o trabalho escravo no Brasil. Há algo errado quando uma grande marca ou uma empresa rural resolve terceirizar as suas atividades. Pense bem. Atrás do discurso de modernização da indústria e do campo estão as piores formas de exploração do trabalho humano. Um produto na prateleira pode esconder uma triste realidade de exploração de um trabalhador. Esse é o Brasil que você quer para as futuras gerações? Eu digo não para a terceirização. Eu digo não. Eu digo não. Não para a terceirização do trabalho. E você? Estamos de volta com o programa Voz do Trabalhador, recebendo hoje a professora Luz Alves, da Academia daqui Focus, uma excelente profissional. Ela vai dar uma dica para você, dona de casa, como você pode melhorar sua condição física. E o ideal é ir para uma academia, né, Lu? É fazer uma academia com um profissional acompanhando você, um profissional habilitado, mesmo com a competência da Luz, senão você está perdida. Então, mas ela vai dar algumas dicas durante o programa para que você possa ter uma qualidade de vida um pouco melhor da que você tem hoje. Eu tenho certeza que à noite, na hora da novela, você fica, ai, estou com dor nas costas. Ai, tô com dor no ombro. Ai, tô com dor. Como fazer para amenizar? Calma, calma, não esqueci não. Promessa, que a gente cumpre a promessa aqui. Lu, vamos partir para uma área mais específica. Vamos passar para a área metalúrgica. Porque até então você falou de escritório, o pessoal que está ali no computador, que também é um problema sério, movimentos repetitivos é complicado. Você tira muitos profissionais do mercado hoje, né, com esses problemas. Mas vamos partir para a área metalúrgica, onde você hoje está atuando e com um foco muito importante nisso aí. A qualidade de vida desses trabalhadores. Em que momento que você viu que você conseguiu criar um projeto para que o trabalhador metalúrgico pudesse ter uma qualidade de vida melhor hoje? E onde é que você atua hoje com o seu trabalho voltado para a área metalúrgica? Veio através de um convite, né? No qual eu fui indicada para implantar uma academia na subsede de Arujá, dos metalúrgicos de Guarulhos. E veio a calhar, porque o metalúrgico ele fica, né, condicionado a uma carga horária pesada, fica na mesma posição durante horas, trabalha com movimentos repetitivos e no qual apresenta uma série de lesões. E com peso isso. Também, né? O que também lesiona mais ainda. Professora. Exatamente. Você teve que fazer algum trabalho específico para ajudar e dar uma qualidade de vida melhor para esses trabalhadores? Ou já era a sua linha de trabalho? Já é minha linha de trabalho, mas... Para a metalúrgica mesmo. Exatamente. Né? Todos os exercícios são individualizados. Certo. Então, é diferente daquela pessoa que trabalha com o escritório, né, no qual ela fica digitando e atendendo o telefone. Então, a gente tem que fazer alguns exercícios que trabalhe mais a área no qual ela utiliza mais, são as mãos, né, a postura sentado o tempo todo na cadeira e a altura do computador, enfim. E o metalúrgico, ele passa mais tempo de pé, ele faz movimentos repetitivos numa carga horária mais alta. E o treinamento para este metalúrgico é individualizado por conta que sempre apresenta uma diferença. Ou lesão por bursite, tendinite. Lube, fala uma coisa. Como você disse, né? O profissional da área metalúrgica, ele exerce as suas atividades repetitivas e com peso.
o que sobrecarrega muito a coluna. Você falou da bursite, tendinite, mas a coluna que sustenta todo o corpo hoje, existe algum trabalho específico para essa classe de trabalhadores que recebe essa carga na coluna e movimentos repetitivos constante? Existe algum trabalho voltado para esse ponto? Sim. A princípio, a gente tem que começar com uma atividade mais leve, que é o alongamento, para poder trazer um alívio nas dores. Nas dores, né? Isso. Em conjunto, uma atividade mais funcional seria com um exame médico, para a gente poder saber se está lesionado o local, ou não, exatamente. Onde é a lesão. Eu tenho 3 hérnias de disco, ou seja, dói todo dia. Você acorda todo dia com dor. Eu só vou deixar de ter dor de que morrer, porque está difícil. E depois eu vou pegá-la. Lógico, eu não vou perder a oportunidade de pegar algumas orientações com a Luz para tentar aliviar a minha dor. Porque o profissional hoje, o grande número de afastamentos hoje do profissional do mercado de trabalho, ou seja, a empresa hoje, o grande número é problema de coluna. Que afasta muita gente. Também. Principalmente aquele que tem o trabalho pesado, que, como você disse, que pega peso aqui, até por não saber de que maneira pegar o peso corretamente. É isso que vocês explicam também, você ensina ele como pegar peso, porque a gente abaixa a coluna, vai lá e pega. E o peso, se não me engano, tem que começar pelas pernas, você com a coluna reta, mas o peso tem que levantar só as pernas e os braços, não é isso? Exatamente. Ou estou errado? Exatamente. E como é que é feito esse trabalho? Como é que se aplica isso para esse trabalhador? Então, a atividade, ela promove um alívio da dor, né? Na verdade, e constantemente você acaba fortalecendo a musculatura da região para poder prevenir, né? Acaba acarretando uma série de problemas futuros quanto à lesão na coluna. Deixa eu fazer uma pergunta. Esse trabalho que você faz hoje, porque o meu caso já se tornou cirúrgico, mas o próprio cirurgião falou, se você puder evitar a cirurgia, fazer natação, RPG, musculação, voltado especificamente para fortalecer a coluna, você pode ter uma qualidade de vida melhor. Esse seu trabalho aí afasta esses trabalhadores de uma cirurgia? Pode ajudar ele a não ter uma intervenção cirúrgica? Depende. Depende do grau da lesão. Existem atividades que são indicadas para lesões na coluna, como a natação, que não tem impacto, você não sofre impacto nessa atividade e ainda fortalece a musculatura da região. É muito boa, hidroginástica e alguns alongamentos, só não pode sobrecarregar com pesos. Dizem que nós devíamos espelhar nos cachorros, né? Porque o cachorro, quando ele acorda, eles esticam, eles alongam. O ser humano não tem esse negócio de alongar. Se você, antes de levantar da cama, pudesse alongar, se eu estiver errado, por favor, me corrija. É o que a gente ouve falar, não sei se é mito ou não. Mas você alongar, você tem uma qualidade melhor, seu corpo trabalha um pouco melhor. Você faz uma preparação, né, nesse alongamento. Então, isso é verdade. Para atividades do dia a dia. Isso é verdade. O alongamento, sim. Porque quando você faz um aquecimento articular, você tem uma produção de um líquido chamado líquido sinovial, no qual ele lubrifica Começou essa articulação. Começou os nomes complicados. Ia chega. Quando chega. Como é que é o nome do líquido mesmo? Líquido sinovial. Sinovial. Vai anotando aí, que isso é tudo nome complicado aqui. Então, é produzido esse líquido sinovial nas articulações, no qual age como uma lubrificação que faz uma preparação para receber uma atividade de alongamento ou até mesmo exercícios com cargas. Então, melhora, aumenta a circulação. Agora, Luiz, você me falou uma vez que logo no seu início, no seu projeto, você tentou implantar essas atividades na empresa que você trabalhava de seguradora. Sim. Né? Você hoje está no meio metalúrgico, que todo mundo, você fala, pô, mas é muito barrista, é muito mais... E não é. Hoje nós temos uma mentalidade, principalmente a de Guarulhos aqui, voltada pela qualidade de vida do trabalhador. O Sindicato de Guarulhos e dos metalúrgicos de Guarulhos e região trabalha dioturnamente buscando a melhor qualidade de vida, condição social e econômica dos seus trabalhadores. Foi difícil você levar e implantar a sua ideia no campo, nos sindicatos metalúrgicos? Não, de jeito nenhum. E não seria em nenhum outro lugar. Porque no Brasil, o Brasil é o segundo país onde existem mais academias no mundo. Né? Isso brasileiro, eu não sabia. É,
O Brasil é o segundo país onde há mais academias do mundo. Por quê? O brasileiro, ele gosta de praticar atividade física. Eu penso que não é o suficiente ainda, porque as pessoas estão voltadas muito pela ideia da estética. Certo. Não é o que a gente faz, não é o nosso foco na Academia Focus, né? O nosso trabalho está muito mais voltado à qualidade de vida, a você ter um bem-estar tanto físico como psicológico, no qual o estresse hoje em dia também está agravando muito a saúde das pessoas. E a adesão desses profissionais é grande? Profissional de educação física? Não, eu digo da área metalúrgica, dos funcionários das Sim, empresas. Sim, bastante. Bastante porque ele acaba tendo o resultado a curto prazo, dependendo do profissional que está orientando, né? E ele acaba se sentindo bem e trazendo outras pessoas, indicando para os familiares, que é o que está acontecendo, né? Lúcio, a gente vê alguns documentários, principalmente na China, na Alemanha, nas empresas, antes do início da sua atividade profissional, dos seus funcionários, eles têm aqueles exercícios de alongamento, eles têm um trabalho de aquecimento para começar a sua atividade profissional do dia. Esse projeto, ele inclui isso ou existe algum estudo para que isso possa ser implantado nas empresas também, via sindicato, que possa levar isso para as empresas? Não, esse projeto, ele existe dentro das empresas como a ginástica laboral. Certo. Né? No qual o profissional vai até a empresa antes do horário de início de trabalho. Na verdade, é dentro do horário de trabalho que é feita, né, aplicada essa atividade em 15, 20 minutos. Então, você tem uma série de exercícios, como alongamento, exercícios relaxantes, para poder até fortalecer exercícios mais funcionais. Bom. Que acabam promovendo um bem-estar físico e aumentando até a produtividade alívio, também, porque se tira a dor alívio do profissional, ele consegue desempenhar melhor o seu papel quanto profissional. Exatamente. Eu tô devendo aqui, se você acompanhou, que eu prometi para a dona de casa, que você dá uma dica para ela. Por favor, me ajuda a ajudar as minhas amigas, que nos acompanham sempre aqui no programa. O que a dona de casa pode fazer, aquela que não tem tempo? E tem pessoas que não têm tempo mesmo de fazer uma atividade física, mas vai arrumar um tempinho, você promete, né? Vai arrumar um tempinho. Em caso, o que ela pode fazer para que ela possa ter uma qualidade de vida melhor até que ela consiga um tempo para ir para uma academia? Então, quando eu não frequentava uma academia, eu fazia atividade física em casa mesmo. Não é tão ideal porque você acaba executando alguns exercícios de forma errada. Certo. Então, nada melhor do que um profissional para fazer um acompanhamento. Sem dúvida, mas hoje ela está falando que não pode fazer isso, né? De que maneira poderia estar ajudando ela hoje? Bom, existem alguns equipamentos, no caso, eu não digo equipamento porque a dona de casa não teria como, mas dá para substituir. Quando ela está passando roupa, que ela permanece numa posição de pé muito tempo, ela consegue apoiar os pés, né? O ideal é apoiar um dos pés e alternar nessa posição. Relaxar uma perna. Exatamente. Entre outras. Pode colocar dois bloquinhos, dois tijolinhos no pé para apoiar o pé e melhorar essa circulação para não ficar... E a coluna? Parada. Porque ela fica sempre naquela posição. De que maneira que ela vai se posicionar para poder ter uma qualidade melhor? Não relaxar tanto, porque senão... É difícil porque ela acaba não se atentando a este trabalho, né? A tábua de passar roupa, por exemplo, tem que ficar na altura da cintura. Não... Porque ela acaba. Tem tábuas reguláveis, viu? Não fica falar que não tem sim como levantar. Tem regulagem. E acaba forçando a postura, né? Trazendo as costas de maneira errada e curvada durante uma hora e meia. Fica difícil para ela. Depois tem mais dica para você, viu? Fica aí porque tem mais dica. Vamos falar da dança. Aonde entra a dança aí? Porque tem homens que não gostam muito, meio travados, né? Você inclui dança dentro da sua ginástica laboral ou das suas atividades com coisas profissionais? Sim. A dança, ela
tem uma, é uma atividade lúdica, ela tem sido incluída demais nessas atividades que eu dou dentro dessas empresas, pelo fato de interagir melhor entre as pessoas, entre os funcionários, e acaba aqui relaxando, promovendo mais uma motivação maior no trabalho, interagindo com os amigos do trabalho. E os homens aceitam bem? Aceitam, é muito engraçado, é muito legal, é divertido, eles adoram. E sai ainda praticando aquela coreografia e bagunçando e brincando com ele. Luz, eu falei aqui, não sei se estou errado, eu falei Academia Focus. É uma academia? A Focus é uma empresa que trabalha com implantação de academia dentro de empresas de grande porte, né? Para promover a qualidade de vida, seguindo o foco de prevenção e tratamento de doenças ocupacionais. Não somos academia convencional. Não é academia convencional. Não. Bom, eu vou fazer uma pausa de um minuto, mas eu volto já, porque tem muitos assuntos para fechar o programa. Eu volto em um minutinho com a Voz do Trabalhador. Aguenta aí. Olá. E eu estou aqui para falar sobre algo muito grave. Ah, no Congresso Nacional, um projeto de lei que pretende regulamentar a terceirização do trabalho no Brasil. Imagine a escola dos seus filhos sem professores, hospitais sem médicos e enfermeiros, uma construtora sem operários, todos substituídos por profissionais com menos direitos e garantias. A terceirização se dá quando o trabalho de alguém é vendido por um intermediário que lucra com isso. O projeto pretende autorizar essa prática de forma generalizada. O resultado será prejudicial a todos os brasileiros, pois os trabalhadores perderão direitos e garantias conquistados com anos de luta. A proposta traz benefícios apenas para os empresários que usarão a mão de obra com custo baixo. Você sabia que as maiores vítimas de acidentes de trabalho no Brasil são os trabalhadores terceirizados? Caso ocorra a aprovação desse projeto, teremos redução dos atuais salários em empresas sem empregados, pois todos serão terceirizados. A terceirização existe para que a produção fique mais barata, o que pode acobertar o trabalho escravo no Brasil. Há algo errado quando uma grande marca ou empresa rural resolve terceirizar as suas atividades. Pense bem. Atrás do discurso de modernização da indústria e do campo estão as piores formas de exploração do trabalho humano. Um produto na prateleira pode esconder uma triste realidade de exploração de um trabalhador. Esse é o Brasil que você quer para as futuras gerações. Eu digo não para a terceirização. Eu digo não. Eu digo não. Não para a terceirização do trabalho. E você? O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos conta com uma grande estrutura de lazer e essa rede ficará ainda maior e melhor. Com o Hotel dos Metalúrgicos que está sendo construído na Praia Grande, a 50 metros da praia. Com um projeto moderno e arrojado, o hotel da categoria terá todos os equipamentos para o lazer de qualidade que você e sua família merecem. O sindicato trabalha para que o metalúrgico tenha mais qualidade de vida. Você merece. Escuta, Paula. Oi. Vou ter que cancelar a viagem no fim de semana. Ah, sério? Sério. Fui escalada para um acidente de trabalho na sexta-feira à tarde. Vou perder a mão. Mas assim, de repente? De repente não. Tem dias que isso tá para acontecer. É. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho. Estamos de volta com o programa Voz do Trabalhador. Hoje recebendo aqui a professora Luz Alves, da empresa Focus, não é Academia Focus, falando sobre como você ter uma qualidade de vida melhor para você que é trabalhador, para você que está todos os dias aí fazendo movimentos repetitivos, carregando peso. E o trabalho é muito importante pelo seguinte: hoje você vê no INSS, pelo amor de Deus, eu tenho dó quando o trabalhador ele tem que submeter a auxílio do governo, ou seja, o INSS. Os médicos não olham para você, é um descaso tremendo. Põe você para trabalhar sem coisa para trabalhar. Então não custa você prevenir, não custa você trabalhar seu corpo, se preparar. E é muito importante o trabalho da empresa Focus hoje em relação
ao trabalhador. E é muito importante também um chamamento da responsabilidade das empresas em cuidar bem dos seus funcionários. Existe alguma lei que obriga hoje as empresas a manter uma atividade de ginástica para que o trabalhador possa ter uma qualidade de vida melhor, Luz? Sim, faz parte das diretrizes das empresas a responsabilidade por promover, né, essas atividades no qual melhora a qualidade de vida dos funcionários e livre de acidentes ou doenças, né, sob risco de responsabilidade civil e criminalmente por negligência ou omissão. Então, ou seja, existe uma lei que as empresas têm que ter. Exatamente, tem tipo que promover. Desse segurança, trabalho laboral. Exatamente. Faz parte da segurança do trabalho. Faz parte. E do funcionário também. Como assim? Cabe cumprir, né, as regras de segurança e saúde conforme treinamento fornecido pelas empresas sob pena de inclusive demissão por justa causa. Então, peraí, vamos explorar um pouco mais. Uma vez que a empresa presta esse tipo de serviço e o funcionário, por alguma razão, ele perde o emprego ou tem algum problema de saúde, se a empresa está prestando essa atividade, fica difícil do profissional processar a empresa por qualquer lesão. Exatamente. Não é isso? Exatamente. Por isso é a obrigatoriedade do funcionário participar das atividades. E cumprir as regras de segurança e saúde. Essa eu não sabia, gostei. Exatamente. Dessa informação. Então, para você trabalhador, fique atento. Se a sua empresa presta esse tipo de trabalho, não falte. Porque se faltar, vai estar acusando, vai depor contra você amanhã em qualquer ação que você venha promover contra a sua empresa por uma demissão causada por algum tipo de lesão. Ou estou errado? Está certíssimo. E as empresas que querem contratar, como é que faz? É só para o sindicato que vocês trabalham, essa empresa? Ou a Focus presta serviço de assessoria, como poderia laboral. Dizer, laboral para outras empresas? Sim, nós trabalhamos com diversos serviços, tá? Com laboral e implantação de academia dentro das empresas. Podemos passar o site, né? Quando você fala, já vamos passar toda a informação, quando você fala nós podemos, quantos profissionais tem a Focus hoje? Somos hoje em sete. Sete? Sete. Sete. Você é a diretora, você é a chefe. Sou a diretora. Tá vendo aí? Então, eu não falo com pouca coisa. Você dá licença que eu sou um neguinho chato. Eu não falo com pouca coisa. A Focus tem quantos anos hoje? Só pra gente... Tem 11 anos. 11 anos de idade hoje. Então, para quem quiser contratar a Focus hoje, para você que é empresário, não importa qual o número mínimo de funcionários que vocês pegam. Vamos para uma empresa que tem no mínimo... Quantos funcionários para a Focus poder atuar? 200 funcionários. 200 funcionários. 200. Né? Esse é o mínimo? Mínimo. Como é que faz para contratar vocês? Bom, nós temos o site, né? Pode entrar em contato através do site www.focushealthcare.com.br. Vai ficar difícil, tá? Mas tá aqui, ó o truque, atenção, diretor Carlos. Aqui, bonitinho, o site, adoro fazer isso, Lu. Desde pequenininho, tiozona. Aí aparecia aquela letra, o cara falou, você anota aqui, você veja aqui, ó. Eu adoro fazer. Diretor Carlos, quebra o galho pra mim mais uma vez aqui. O Carlos é gente boa. Aqui, aí, ê, Carlão, obrigado. É um diretor que faz tudo. Você tem que dar uma aula pro Carlos, de laboral, porque ele faz câmera, iluminação, faz corte e som ao mesmo tempo, sozinho. Ai, esse menino aqui bom, tem mil e uma utilidades, faz tudo sozinho. Ainda aguenta o Titico ainda perturbando ele o tempo todo aqui ainda no programa. Então vamos dar um trabalho pro Carlos aqui. Obrigado. Só mais uma vez, olha como ele é bom. Só mais uma vez aqui o endereço. Teu telefone? Põe o telefone para ele colocar aí embaixo. 011. Agora não, pera aí, cara. 011. 011-4653-1221. Você anotou? Não? Então vamos lá, o telefone, você já deu o telefone. Agora é você, vai. Pode brincar também, vai. 011-4653-1221. Não é legal fazer isso? É muito bom, né? Eu gosto de fazer isso, eu adoro fazer isso. Mais uma dica para mim. Vamos supor, a dona de casa, não esqueci, ela tá varrendo, né? Tá lá, só na vassourinha, para lá, para cá, para cá. Qual a melhor postura para ela não ter dores na coluna, nos braços, nas pernas? O que ela pode fazer para ajudar a dona de casa? Porque o tempo todo é varrendo e passando pano. Sim, na verdade tem que procurar sempre estar com uma postura ereta.
E alternar as mãos, se possível, até ajuda para melhorar a coordenação. Vamos supor, varrendo aqui, troca. E trocando, exatamente. Aí vai complicar. Não fica, não. Aí vai complicar o negócio, vai complicar. Vamos fazer o seguinte, você tem um vídeo pra gente, né? Sim. Você gravou um vídeo pra gente. Vamos mandar uma olhada nesse vídeo e nós voltamos já já pra encerrar o programa com Luz Alves. Aguenta a mão, olha que bacana, olha como é legal esse trabalho que a Luz Alves faz e que a academia, que a empresa Focus presta pra você. Vê só que bacana, muito legal. Roda aí, Carlos. Bom dia. Bom dia. Vamos começar a laborar? Estão posicionados? Isso. Ok, inspira seu plano. Trocou. Ok, braço frente. Puxou por baixo. Olhou por cima dos ombros. Isso. Soltou. O outro. Ok. Segurou os dois cotovelos. Cima. Mantém o queixo alto. Isso. Vem pra frente. Cuidado com a lordose. Então, braço acima da cabeça. Braço acima da cabeça. Nossa. Qualquer puxa vai sentir essa parte lateral. Deixa eu ver. Inspira, eleva os pés, 1, 2, 3, bom dia! Divertida aula, gostosa aula, hein, rapaz? Bacana mesmo. O pessoal se diverte, bom, né? Acho que eu vou fazer também. Fora entende, né? Sobre funcionamento, como que acontece, como prevenir. Dor na perna, dor no braço, dor na nuca, eu acordo com isso aqui, parece que tá trabalhando, parece que tá quebrando tudo. Preciso fazer isso aí, mulher. Precisa de uma atividade Faz muito física. Bem. Ah, eu costumo dizer pra eles, água limpa, parada, apodrece. É, né? Apodrece.
Tá falando, por que então, você falou isso e olhou pro Titico ali atrás? Não. Não tem nada a ver. Não. Não. Mas eu indico a ele. Né? Carlos, você vê que o Carlos tá saudável lá. O Carlos tá... Murchou a barriga. Não, posso soltar a barriga. Relaxa de novo, doutor. Me fala uma coisa. Movimentos repetitivos. LER. Que é um dos maiores índices de afastamento de profissionais do trabalho hoje. Muito sério. Que tipo de lesão? Quais são as lesões mais comuns que acontecem nesse? Lesões por esforços repetitivos, tá? Por exemplo, provoca... me cita um movimento que possa causar esse tipo de lesão. É provocado por mecanismos de repetições intensas, no que promove a inflamação das articulações, dos tendões, nervos e músculos. E aí você acaba tendo aquele desconforto de dor, aumento de temperatura, perda de força muscular, até edema. Ou seja, muitas vezes fica tumas na máquina. Esse movimento não requer a força. Isso. É a quantidade de repetição que você faz com membro ou perna. Exatamente. Ou braço. Tem muita gente que tem prensa na área metalúrgica, muito conhece, que tem que apertar um pedal para descer. Que ela... Exatamente. Então, é bom mudar isso aí. Essa é a maior... Esse é um tipo de LER. Sim, é um tipo. E isso daí acaba acontecendo o quê? Vários tipos de doenças, como a bursite, qual a gente está tratando mais ultimamente. A tendinite é uma delas. Essa bursite... Uma inflamação articular. O povo fala que é o seguinte, que é seco o líquido. É uma dor. É isso mesmo? Exatamente. Que o líquido seca, é aquele líquido que você falou que tem líquido que produzir. Líquido sinovial. Como é que chama esse sinovial. Líquido? Sinovial. Esse líquido, cada nome que eu vou te... Ou seja, esse líquido seca. É uma inflamação, né? Ah. Que acontece na articulação e causa aquele desconforto de dor, perda de força muscular. Tem gente que tem dor no joelho, no cotovelo, punhos. Exatamente. Nos dedos. Tudo isso está relacionado a LER? Isso. E o mais importante é porque ele tem que ter um profissional capacitado para atender. Então, quando eu digo que a Academia Focus não é uma academia convencional, porque nós atendemos esses alunos com treinamentos individualizados. Então, se o meu aluno chega com uma bursite para tratar, para fazer um exercício, vai fazer um exercício específico para a área. Então, a gente utiliza alguns materiais diferentes, como o elástico, né, umas faixas elásticas, alguns materiais para exercícios funcionais, também ajudam bastante. E não trata com sobrecargas. Nada disso. Só no decorrer, né, da evolução dos exercícios. Agora, Luz, eu vejo muitas pessoas que têm atrofiam as mãos, ou seja, fica torto, os dedos começam a entortar. Isso foi a falta de um tratamento específico para isso? De uma prevenção. De uma prevenção. De uma prevenção. Que é uma lesão permanente, caso se não tratar, pode vir uma lesão permanente. Exatamente. Nós temos as pessoas que trabalham com... Isso é muito sério, né? Setor administrativo, que fazem esse tipo de movimento. Digitadores, principalmente. E aí é simples o exercício que a gente aplica, é abrir um elastiquinho, aqueles elastiquinhos de... Põe na mão e... Põe na mão e faz exercício contrário dessa flexão, né? A gente mas é melhor você procurar um profissional. Exatamente. Que nem o pessoal da Focus, que vai orientar até a quantidade, a carga para colocar, de porque repetições. É muito delicado. Para que você não tenha, para que você não venha amanhã ter uma lesão permanente, procure um profissional especializado. O Carlos vai colocar mais uma vez o telefone da Focus para você aqui, o endereço para você aqui. Você pode entrar em contato, eu tenho certeza que a Luz Alves vai atender, tirar suas dúvidas, conversar com você, interagir. Tem Facebook? Podia fazer o Facebook. Temos uma página no Facebook. Então, vai lá, bate papo, conversa, Focus tira suas dúvidas. Diretor, passa aqui a nossa página do Facebook. Olha, ela gostou da brincadeira, você está vendo? Você está vendo? Ela gostou, olá. Vai lá. Focus on Healthcare. Home Healthcare, tá vendo aí? Entre na nossa página, conheça o nosso trabalho. Mais uma que gostou da brincadeira aqui, ó. Então tá ok. Titico, alguma coisa para terminar o programa, Titico? Posso ir embora? Tá, vamos lá. Bem lembrado, Titico. Os dias que você atende na subsede de Arujá e os horários. Na subsede de Arujá nós atendemos das 7 da manhã às 9 da noite. E de sábado, de segunda a sexta. E de sábado das 9 ao meio-dia. Lá vocês
vão ter várias modalidades, né? De dança, balé clássico, artes marciais. Só uma coisa, o pessoal que está aqui está com ciúme. Guarulhos vai receber a Focus também. Pereira! Né? É, isso aí. Nós estamos Pereira. Trabalhando para isso, né? Para trazer a Focus aqui para Guarulhos em breve. Pereira, pequeno? Qualidade Luz de vida. Alves, obrigado mesmo. Obrigada por essa ajuda que você está dando, que as informações que você trouxe no nosso programa hoje para melhorar a qualidade de vida do trabalhador. Quero agradecer a Focus e a todos os profissionais da Focus que vem fazendo um trabalho maravilhoso. Eu espero que vocês venham para Guarulhos também para ajudar a gente aqui. Quem sabe você consegue levar Titico lá para poder fazer uma ginástica. Consigo. Obrigado, Lu. Obrigada, Júlio. Tudo de bom, boa noite para você, viu? Boa noite. Um abraço para todos da Focus. A você de casa, você, meu amigo, minha amiga, muito obrigado por mais um programa. Um bom final de semana para vocês. Fique com Deus. Até o próximo. Faz o quê? Tem que fazer exercício na cama. Na cama. Oh, por exemplo, você tá lá deitadinho, você já puxa aqui a perna. Aonde? Assim? Isso. Ai! Não. Jura? Vem aqui. O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos conta com uma grande estrutura de lazer e essa rede ficará ainda maior e melhor. Com o Hotel dos Metalúrgicos que está sendo construído na Praia Grande, a 50 metros da praia. Com um projeto moderno e arrojado, o hotel da categoria terá todos os equipamentos para o lazer de qualidade que você e sua família merecem. O sindicato trabalha para que o metalúrgico tenha mais qualidade de vida. Você merece. Escuta, Paula. Oi. Vou ter que cancelar a viagem no fim de semana. Ah, sério? Sério. Fui escalada para um acidente de trabalho na sexta-feira à tarde. Vou perder a mão. Mas assim, de repente? De repente não. Tem dias que isso tá para acontecer. É. Programa Trabalho Seguro. A prevenção é o melhor caminho.